Tranquilão? Olá. Tranquilão? E aí, vai pular agora? E alguém aí tem canal no YouTube? Cara não fala nada, mano. Cadê sua irmã? Mas é eu. Eu quero casa. Aí que eu desci jogar. Tem que continuar com ele. Quanto tempo, pai? Tinha uma arma. Ele ficou? Cadê? Eu tava com ele ali, ó. Mas eu tava atrás de uma pedra. Aí eu vou bater, entendeu? Não sei o que aconteceu aqui. Eu tava com uma pedra aqui. Aqui, ó. Ó, aqui tem mais coisa. Vou trocar essa daqui, ó. Pegar essa daqui, ó. Vamos ver se tem mais casa. Tem mais casa pra lá, ó. Tá matando. É, tão explodindo ali. Eu não sei o que é. Tem 74 vivos, já matei um. Matou dois. Não, o outro que matou foi o cara. Aqui, ó, tem um capacete, ó. Capacete 2. Jaqueta nível 1.
Vamos tomar uma dessa aqui. Tá, e agora? Eu quero você. E agora, o que nós vamos fazer? Acho que está na outra casa. Ó, acho que tem duas casas ali. Mas será que eu vim de lá? Acho que vem. Então mata ele. Aqui, ó, tem uma casa aqui, ó. Que você vem. Tem duas casas. Se eu levar um, o que tem mais aqui, ó? Ó, tem uma mochila, levei um. Minha mochila levou dois, ó. Acho que eles vêm daí. Esse vem. Ó, aqui. Vixe. Nós vamos ter que entrar aqui, ó. Por quê? Então vai jogar bomba aqui onde eu tô, ó. Cadê a bomba? Estão jogando, vão jogar. O avião. Vamos ter que esperar ele jogar a bomba. Será que essa daqui é boa? Essa daqui parece zoada. É. Papai. Ó, vai jogar. Quem é? O avião lá. Ó. Acho que veio daquela casa. Tinha alguém ali embaixo. Um velho? Alguém. Acho que tem nada. Eu vi alguém atirando ali pra baixo. Pega de mata. Então, tem que chegar perto pra ver. Aí, ó, cadê ele? Não sei onde ele tá. Vixe, já matei ele, mano. Acho que ele estava aqui. Acho que estava. Depois. Acho que ele estava nessa casa. Não tem ninguém aí. Ah, ele tá me procurando. Olha lá ele, ó. Uau, me matou, mano. Ai, mó barato, mano. Ele te matou? Me matou, mano. Olha lá, ele tá roubando minhas coisas. Deixa